about what I got and who I know. Fala aí, galerinha, belezinha? Mais vida aqui do GTA 5 Polícia. Bom, bora lá pra mais uma patrulha aí, KPM de São Paulo. Hoje é dia de base móvel, pessoal, base comunitária móvel. Hoje estamos com a Renault Master, né? Bom, eu já trouxe Ducati, Sprinter. Vou estar deixando a playlist de São Paulo aí e alguns outros episódios com as outras bases, beleza? Então, antes de a gente começar, pessoal, já vai deixando aquele like aí, deixa seu comentário aí, que ajuda muito. Compartilha o vídeo. Quem puder também se tornar membro do canal, contribuir através do Pix ou do botão Valeu Demais, vai ajudar bastante o canal, beleza? A gente fazer uns upgrades aí. E vamos nessa, pessoal. Estamos aqui na orla, né? Reforçando o policiamento aqui, né? E você já sabe como funciona o meu policiamento de base móvel, né? A gente não faz ronda, né, cara? A gente atende ocorrências próximas, né? No caso aqui, a gente só vai fazer uma ronda só no calçadão mesmo. Oh, low, né, mano? Tá bem movimentado, né, pessoal, aí na praia. Olha, já tem uma ocorrência já aí. Vamos lá, velho. Parece que tem um arson aí, que é aquele povo que taca fogo e tudo, né, mano? Vamos lá. Essa basezinha ficou bonita, velho. Ficou legal. Bora, povo. Sai da frente. Fazer o seguinte, mano. Eu vou cortar aí pela praia mesmo aqui. Pera aí. A mulher no fone nem vê, mano. Vamos cortar aqui pela praia que é melhor, cara. Tem menos gente. Cadê o cara, velho? Ô, louco, esse carro, primeiro que esse carro não podia nem tá aqui, velho. Ih, mano, tá incendiando, cara. Copom, por gentileza, hein? Aciona os bombeiros aí que temos veículos em chama aqui na praia, QSL. Sai daí, mulher, vai explodir o carro. Nossa. Eita, mano, deu erro no script ali, velho. Tomara que não interfira, né? Os bombeiros até que chegou rápido, velho. É, eu não sei se esse script tá dando erro, foi o dessa ocorrência aí, né? Mas enfim, acho que vai sair aí. Solicitar o guincho aqui. Pegar um guincho. Guincho caminhão. A criminal resisting arrest in Mount Chiliad. Respond code 3. Ô senhora, tá tudo bem? Você que é proprietário do veículo? Levanta aí, por gentileza. Freeze! Tá, fazer o seguinte, cara. Se a gente não for atropelado aqui, né? Calma aí, bombeiro, calma aí. Calma, filho. Não... Mototáxi, não. Vou solicitar um SAMU aí. A mulher tá muito nervosa, cara. Não sabemos se ela é o proprietário do veículo, mas desde que tava pegando fogo aqui, ela quase morre na explosão, né? Ela tava muito nervosa aí. Passou na equipe do SAMU. Cadê minha viatura, mano? Sumiu. Ah, tá ali. Oh, pensei que tinha sumido, cara. Acionar o SAMU aí pra socorrer a mulher ali, né, cara? Ele tá passando mal e muito nervoso. Ó, oh, suporte básico, hein? Tá muito boa, hein, viatura.
Legal, velho. Eu acho que ela era a proprietária do veículo, cara. Tava bastante nervosa aí, né? Vai ser socorrida pelo SAMU e a gente continua aí, né, velho? Tava reforçando o policiamento aqui na orla, né, cara? Operação Verão. Que porra que os bombeiros estão fazendo, mano, dentro d'água? Bom, vamos nessa, velho. Vai ter vídeo também, né? Não sei quando vocês assistiram, se eu já postei, né? Mas vou gravar vídeo com essa ambulância aí também. Attention all units. A suspect resisting arrest in Del Perro. Tá, vai, vamos atender que é aqui perto. Bom, o GPS tá marcando mais longe, mas é aqui pertinho, cara. Contact the troublemaker. Beleza, tá havendo uma treta lá no metrô, vamos encostar lá, velho. Como eu faço com minhas ocorrências aqui de base móvel, né, velho? A gente tenta pegar ocorrências perto, né? Não é patrulha, né? Então a gente tá tendo as ocorrências próximas. No caso, essa tá bem pertinho aqui. É lá na parte de cima. Vamos lá, velho. Vamos código 2 mesmo. É bom que a gente já resolve no local, né, cara? Bom, chegando já aí no QTH. Problema no metrô, velho. Agora o copo não irradiou mais detalhes, né? A gente vai chegar cauteloso, né? Onde é a entrada do metrô, velho? Acho que é ali na frente, né? Bom. Não tô vendo, velho. Vamos entrar aqui, velho. Será que é por aqui mesmo, velho? É nessa área amarela, velho. Ô, louco, velho. No metrô mesmo, mano. Bom, o GPS diz que é aqui nesse prédio, cara. Mas não tô vendo a entrada do metrô em si, velho. Dá mais uma procuradinha aqui. Ó, aqui tá uma delegacia, velho. Ó, louco, mano. Eu nunca tinha reparado nesse DP aqui, velho. Dá uma olhadinha aqui rapidão, pessoal. Com só curiosidade, né, mano? Acho que vocês também nunca viram aí. Esse DP aqui não marca no LSPD, velho. Ah, é a prefeitura. City Hall. Legal, mano. E aí, Maduro, beleza, cara? Pô, sacanagem, né, velho? A gente não tem detalhe da ocorrência. Não temos o QTH preciso. Bom, dá a última olhadinha aqui. Vamos ver se a gente acha, velho. Maze Bank, aqui é o Maze Bank que foi passado no metrô, velho. Não tô vendo nada aqui, tá tudo normal, né? Será que desce aqui, velho? Não, isso aqui não é coisa do metrô. Enfim, né? Então paciência, né? Da QTA. Attention, this is dispatch. All units, code 4. No further units required. Bom, vamos lá, então vamos voltar aí pra orla, né? Não, eu não disse que ele podia fazer isso. Mano, esses jovens são loucos.
Não achei, cara. Bom, se vocês souberem mesmo aí, ou se vocês viram, né, vocês deixam aí nos comentários, mas eu tô por fora de entrada de metrô por ali, cara. Olhei tudo ali e não vi, velho. Paciência, né? E a tisão top. To all SWAT units, we opa, have bora, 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 bora. Tá, pessoal. Sai daí, mano. Tá, vamos nessa aí com brevidade, né? Foi pago agora uma ocorrência de tiroteio, mano. Ocorrência de troca de tiros, sem mais detalhes, né, mano? É aqui bem próximo, velho. Meio que vai ser a primeira viatura a chegar no local, véio. A princípio, né? Uou, uou. Carreguei a pistola, o maluco não morre, velho. Tá bem aí, parceiro? Louco, mano. Acertou o tiro na viatura, ele disparou, velho. Não. Caraca, mano, essa foi por pouco, hein, velho. É, realmente, ó. A gente foi a primeira viatura a chegar no local, né, cara? A gente bem próximo. Ó, tomar as medidas agora, né, velho. Caralho, mano, eu descarreguei o pente no maluco, velho. E eu não errei tiro não, velho, acertei nele mesmo, ó. Tá tudo peneirado. E o cara ainda levantou atirando, velho. Tá bem aí, parceiro? Bom, isso aqui não adianta nem chamar SAMU, velho. Isso aqui é... Tá claro que tá óbito, né, mano. Só se ele for zumbi, né, mano. Virar um The Walking Dead. Só se for, velho. Guarda chegar o IML aqui, a polícia. Ó, chegaram ali, ó. Estão vindo ali. Tenso, hein, mano. Pô, velho, não para no meio da pista não, cara. Costa aqui próximo. Bom, dessa vez eu não tô com o IML Rabecão, né, velho? A S10zinha aí de São Paulo, né? Tô usando viatura gringa mesmo, que eu achei legal isso aí. Véio. Falando em Rabecão de São Paulo, já tem um vídeo com ele, hein, pessoal? É só procurar aí na playlist, hein? Bom. Ocorrência resolvida aí, né? Já tá anoitecendo, cara. Aproveitar que a gente já tá aqui, né, mano? Então, vamos ficar parado aqui mesmo, cara. Vem, Bilão. Ficar mantendo presença aqui, né? Ostensividade e vamos aguardar chegar alguma ocorrência aí pra gente. Ficar aqui mesmo. Admirando o pôr do sol, velho. Citizens report assistance needed in not Chilliad, respond code 3. Não, tem que ser a ocorrência pra gente mesmo. Enquanto isso, vamos olhando o movimento. Ó, o pessoal atravessando a faixa. Muito bem, mano. Officers report assistance required in West Vinewood, respond code 3. Não. Ficar dele no movimento, tá tudo tranquilo, né? Bom, acho bom a gente voltar pra lá pro calçadão, né, mano? Ó, já tá escurecendo já, velho. Officers
officers report assistance required in West Vinewood. Respond code 3. Ah, West Vinewood é longe, velho. Bom, vamos voltar lá pro calçadão, né? Como você já sabe, a gente quer ocorrência diária aqui, né? Só tá chegando ocorrência de longe. Bom, vamos marcar presença aqui no calçadão, né? Já tá anoitecendo. Vai ficar mais movimentada aqui a área, né? Tá curtindo? Não esquece de deixar o likezão, pessoal. Caramba, ali embaixo, velho. Tá, vamos lá no apoio então, velho. Ó, tô vendo a viatura lá, cara. Bom, tá a viatura aí que tá pedindo apoio, cara. Sai, mulher, sai da frente. Quem não sai da frente eu vou derrubar, velho. Bora que é prioridade, mano. Tá a viatura precisando de apoio aí. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Não vou seguir GPS não, cara. Vamos atalhar, né? Ó, 1 quilômetro pra chegar lá, mano. Nada. Precisamos de brevidade, né? Opa, a rampinha ali, velho. Vamos atalhar aqui. Ops. Danada. Pegou no guarda-rei aqui. No mata-cachorro. É, aqui tá mais complicado que a gente tá com a van, né, mano? Já fica mais complicado, mas mesmo assim a gente ainda corta o caminho bom, cara. Beleza. Agora vai. Vamos ver o que é que tá acontecendo, né, cara? Olha aí, chegamos bem mais rápido, né? Apesar das dificuldades ali para fazer a manobra, né? Tá, a viatura ali abordou. É, velho, primeiro que não era nem pra... Esse carro tá aqui na areia da praia, né, meu? Talvez foi por isso que ele foi abordado, né? Cara, esse palequinho aqui tá bonito, pessoal. Tá bem modelado esse candizinho aí. E aí, parceiro? Boa noite, o que foi aí? Tá, um cidadão estrangeiro aí. Ele tá falando coisas sem sentido. Tá recusando a cooperar, tal, tal. Beleza, cara, deixa que a gente lida aí. Motorista, baixa a janela aí, por gentileza. Eu não vou... Ó, o cara já, ó, já tá ríspido, né, mano? O cara já tá dizendo que não vai seguir nossos comandos. Cara, eu tô te dando uma ordem legal. Sai do veículo. Mano, você vai sair por bem ou por mal, cara? Eu tô te dando uma ordem legal. Desce do veículo. Eu quero seu número, seu distintivo. Ou vou fazer coisa pior contra mim, contra você, ó. Desce do veículo, cara, vai. Desce, desce. Agora vai preso por ameaça. Desce, cara, desce. Pro chão, filho, vai. Deita no chão, cara. Maluco turista folgado, hein, mano. Agora você tá preso por desacato, por desobediência e por ameaça, né? Que ótimo, hein? Maravilha. Bom, a viatura já tá aqui, né, cara? Eu vou deixar eles conduzir, vai. Vai lá, amigão. A ocorrência é sua, né? A ver se eu vi no apoio, pode conduzir ele aí.
deu ruim pra ele aí, pessoal. Vai cair em 3 crimes e depois dessa eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Assistance required in Del Perro Beach.